Capivara. Calma aí, deixa eu mandar aqui. Um bagulho pro Ticas me adicionar lá no... Ficou lindo. Ô, Najima, você veio aqui pra... Isso é a DD? Você é a DD ou... A velha do Pix lá, véi? Ai. Relaxa. Aqui, eu vou colocar tudo no Ultra. Deixa eu colocar aqui. Gráfico, acho que tá. Esse só vai ter um. Ah, esse é o bom. Tirar. Muito baixo, baixo, médio, alto. Alto, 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 alto. Qualidade de gravação, qualidade média, nenhum, médio, médio, um médio. Streaming profissional, esse aí. Oi, Todor, se você quer falar de mim, por que você não faz mais? Só não faz porque tem briga. Nossa senhora, não, mas eu vou tirar essa bagaça aqui, né? Ó, oh, Paulinho louco, live. Lagone, trance, bicho. Bomb has been planted. Só eu acho que o jogo tá também, né? Tô ali fora. Bomb has been planted on B. Tá bom. Pra não queimar esse mesmo. Rapaziada, eu acho que eu vou abrir uma de standoff. Melhor, não é? O que vocês acham? Lá ele, boy. Lá ele, lá ele. O que vocês acham? Eita. Ô. Oh, tamanho da faca do homem. Um facão. Beleza, não consigo acessar o aplicativo. Mas. Não foi assim que tem ensinei. Ah, eu tentei. Mais um minutinho. Toma. Fica pulandinho aí. Calma aí, rapaziada. Ai, coça, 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 coça. Gacha, gacha. Ah, vai tomando. Eu sou muito ruim. Esse é o novo CS meu varejo. Ai, mano, eu desisto. Nojima veio de me motivar. Não. Tchau, rapaziada. Tchau, tchau. Não.